Esses sons aí são. Não sei se de streaming aí. Nosso palco aí. Esses são os próximos que a gente vai levar. Tem um videoclipe deles lá. Depois vocês procuram lá. Como que é mesmo, Marcio? Insane gases that violently reject the body, leaving a huge fragrance of death and rot.
próximo aqui é pra quem gosta de uma rapidinha. Diarreia, ácido, sedativo, nebrosante, aguda. Thank you.
Let the real.
aqui, se vocês quiserem saber o tamanho dos absurdos que são falados na letra, tem o link vídeo nessa porra no YouTube. Nossa. Essa aqui tem um clipe. Unbelievable amount of simulation caused by astronomical fecal apocalypse. Também tô na.